as coisas se expressam, ou quando todas as coisas se calam, a beleza de Deus se manifesta. Derrama sobre o universo a sua graça. Imprime em cada ser humano a sua imagem e semelhança. Deite a toalha branca sobre a mesa do seu coração. Porque embora Deus esteja agindo o tempo todo, há momentos em que Ele escolhe privilegiar a sua ação, passando entre nós, selando-nos com sua divindade, cumprindo a liturgia que nos envolve com amor, fé, música e salvação. Onipotente, bom Senhor, teus são os louvores, a glória, a honra e toda a bênção. A ti somente, Altíssimo, lhes convém, e nenhum homem é digno de te imitar. Louvado sejas, meu Senhor, com todas as tuas criaturas, especialmente o Senhor, irmão Sol. Qual alumia e por ele alumiva, é belo, elegante, radiante, como é grande esplendor de ti. Louvado sejas, meu Senhor, pela irmã lua, pelas estrelas que no céu formaste, claras, preciosas e belas. Pelo irmão vento, pelo ar, pela nuvem, pelo cerne, todo o tempo pelo qual das tuas criaturas o sustento. Louvado sejas, meu Senhor, pela irmã água, a qual nos é muito útil, úmida, preciosa e casta. Louvado sejas, meu Senhor, pelo irmão fogo, pelo qual iluminas a noite, ele é belo, robusto e forte. Louvado sejas, meu Senhor, pela nossa irmã mãe terra, a qual nos sustenta, governa e produz diversos frutos, flores coloridas e ervas. Flores coloridas. Sejas, meu Senhor, pela nossa irmã a morte corporal, da qual nenhum vivente pode escapar. Bendito aquele que se encontra na tua santíssima vontade, ao qual a morte não fará mal. Louvai e bendizei, meu Senhor, agradeça em cima com grande humildade. Louvai e bendizei, meu Senhor, agradeça em cima com oportunidade. Louvai e bendizei, meu Senhor, agradeça em cima com oportunidade. Louvai e bendizei, meu Senhor, agradeça em cima com I'm not afraid to
o meu Senhor. Boa noite, aleluia! Eis que faço novas todas as coisas. Faço novas todas as coisas. Faço novas todas as coisas. Eis que faço novas todas as coisas. Que faço novas todas as coisas. Que faço novas todas as coisas. É vida que brota da vida. É fruto que cresce do amor. É vida que vence a morte. É vida que vem do Senhor. É vida que brota da vida. É fruto que cresce do amor. É vida que vence a morte. É vida que vem do Senhor. Então eu digo que e faço novas todas as coisas. Faço novas todas as coisas. Eis, e faço novas todas as coisas. Faço novas todas as coisas. Faço novas todas as coisas. Deixei o sepulcro vazio. A morte não me segurou. A pedra que então me prendia. Deixei o sepulcro vazio. A morte não me segurou. A pedra que então me prendia. No terceiro dia rolou. Então eu digo que e faço novas todas as coisas. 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 Eu hoje te dou vida nova. Renovo em ti o amor. Te dou uma nova esperança. Tudo que era velho passou. Não sabe viver. O amor é forte.
vem antes do perdão, deixando o furo no coração, marcado pela mágoa. Quando o amor deixa pra ficar, e Deus consegue lapidar todas as pedras que juntamos em cada dor da vida. O amor é forte, mas se a morte é lindo, como o sol surgindo no amanhecer. O amor maduro traz em paz na alma, esse dom de calma que completa a cruz. O amor é forte, como o sol surgindo no amanhecer. O amor comigo na palma. Quando as cinzas da quarta se tornarem brancas, quando as notas das falas se tornarem brandas, eu deixarei que minha voz descanse sobre o acorde do silêncio. Mas enquanto as armas estiverem prontas, olhares altivos revelarem afrontas, eu colocarei a minha voz sobre o acorde da coragem. Mas enquanto as armas estiverem prontas, olhares altivos revelarem afrontas, eu colocarei a minha voz sobre o acorde da coragem. E cantarei o sonho de extinguir a guerra, romper as cercas, libertar a terra, despejar o mundo cores de aquarela, preparando a vida para outra primavera. E cantarei o sonho de colher milagres, me rompendo a terra e inúmeros altares, pra derramar o mundo cores de eucaristia, de ser meia-noite para florescer. A fome dos pobres for só de beleza, quando a chama da paz já estiver acesa, eu deixarei que minha voz descanse sobre o acorde do silêncio. Mas enquanto as rédeas estiverem tortas, mortes enchem e manchar as portas, eu colocarei a minha voz sobre o acorde da coragem. As formas eu colocarei a minha voz sobre o acorde da coragem. E cantarei o sonho de extinguir a guerra, mover as cercas, libertar a terra, despejar no mundo cores de aquarela, preparando a vida para outra primavera. E cantarei o sonho de colher milagres, derrubar a terra em números altares, derramar no mundo cores de eucaristia. Para
Tá bonito, aleluia. Vamos lá, mãozinha. E cantarei o sonho de seguir na guerra, ver as certezas e libertar a terra. Despejando o bolo, bolo e chacoalhela, preparando a vida pro caminho. E cantarei o sonho de colher milagres, devolver a terra e mover os altares. Derramar o bolo, bolo e o carinho. Muito obrigado pela oportunidade de vir aqui, estar com a gente. Segura a cena, Paulo. Sei que o seu coração dói, sei que o mundo lhe destrói, não, não se entregue assim. Vale a pena viver, nova vida viver. Vem, deixe tudo para trás. Sim, nova vida você vai ganhar. Sim, a Jesus se entregar. Vale a pena tentar, vem experimentar. E o meu coração dói, sei, e o mundo me destrói, não. E aí, James? Não me entrego assim. Você tá ouvindo a gente, não? Não. Vale a pena viver, ah, tá bem. Nova vida viver. Vem, deixe tudo para trás, sim. Nova vida você vai ganhar, sim, a Jesus se entregar. Vale a pena tentar, experimentar o amor de Deus em mim. Está também em você.
ela nos lembra o verdadeiro significado de evangelizar alguém. Como é que faz? Consiste em você olhar nos olhos do outro e dizer: recorda-te quem tu és. Recorda aquilo que Deus deixou em ti. Tu nasceste para ser livre. E todo e qualquer amigo que se aproximar de você será realmente um amigo se despertar a liberdade que Deus quer que você viva e desfrute. Então diga comigo hoje assim: Senhor Jesus, hoje eu quero viver a liberdade que o Senhor programou para mim. Hoje eu quero ser livre. Diga comigo. Presença forte em mim, eu posso dizer: habitas aqui. Porque escravo eu fui e hoje eu sou mais livre aos teus pés. Sentido da vida minha alma encontrou, tua mão poderosa veio e me levantou. Agora eu posso declarar: hoje eu tenho sede da tua graça, cada dia mais. Sou mais forte, vou mais longe quando aqui estás. Com palavras de amor te adoro, Senhor. Hoje eu sou meu tesouro, minha herança, meu supremo bem. Nem tribulações, nem dor podem nos separar e jamais irão romper o que pra você for. Sede.
Às vezes a gente diz isso, mas ainda não desfruta da liberdade. Porque ser livre dá muito trabalho. A liberdade interior é um caminho que você nunca termina de prosseguir, porque ele coincide com a conversão. Pode observar, a conversão é um processo de autolibertação. Primeiro que você vai ficando mais esclarecida, mais esclarecido sobre aquilo que faz bem ou não a você. Quando o Espírito Santo está movendo a nossa vida, nós temos uma clareza enorme de saber o que nos convém e o que não nos convém. Inclusive, o conceito de liberdade foi muito bem compreendido por um filósofo que nem pretendia ser cristão. Era um filósofo que refletia sobre as questões humanas. Immanuel Kant dizia que eu sou realmente livre quando sou capaz de fazer aquilo que eu não quero. Muitas vezes, no senso comum, dentro dessa mentalidade que permite tanta permissividade, que fomenta tanta permissividade, as pessoas entendem que ser livre é fazer o que ela quer. Não. Ser livre é você fazer aquilo que você não quer, porque sabe que aquilo que não quer é o melhor para você. Você é livre para terminar aquele namoro que tanto lhe faz mal. Você é livre para poder colocar para correr aquela pessoa que é tão tóxica na sua vida. E você não é capaz de renunciar a um relacionamento que lhe faz mal. Por quê? Porque você não tem coragem de assumir as consequências da decisão. E às vezes, minha gente, como dizia o poeta, a paixão do momento não vale o inferno de uma vida inteira. Às vezes a gente se apaixona pela droga, às vezes a gente se apaixona pelo bem-estar que ela nos traz, enquanto a gente está jovem e bonito. Mas à medida em que a droga vai comendo a nossa saúde, vai levando embora a nossa vitalidade, o que ela deixa é um rastro de destruição. Por isso, enquanto você tem voz de comando para dizer que você, embora queira, você não fará, faça. Enquanto você tem voz de comando sobre a sua vontade, sobre a sua liberdade, exerça. Porque a grande artimanha do inimigo, a grande artimanha do diabo, acreditem em mim, é nos ludibriar para pensar que nós podemos tudo. É assim que o diabo ceifa a nossa vida, nos viciando naquilo que nos destrói, nos afastando das pessoas que realmente nos ajudam a ser melhores. Sabe qual é o melhor amigo que você pode ter na vida? É aquele que lhe faz ser amiga de Jesus. É aquele que pega o seu braço e lhe traz ao aleluia. Vamos lá, vai ser bom. Quantos aqui vieram arrastados pelos amigos? Vendeu o abadá de última hora. Seja bem-vindo, essa festa foi preparada para você. Quando a comunidade Shalom há 25 anos quis criar o Aleluia, e eu estou aqui desde as primeiras edições, pequenininha, mas cheia de propósito, quando a comunidade Shalom decidiu, nós vamos fazer um evento para salvar as pessoas que não querem se perder durante o Fortal. Não é todo mundo que vai ao Fortal que se perde. Também a gente já não generaliza. Às vezes você pode se perder aqui, depende da sua intenção. Mas o mais bonito do Aleluia é reunir pessoas que têm o mesmo propósito. Você pode ter certeza, se você tem uma amiga que convidou você para vir aqui, valorize essa amiga, porque ela quer que você chegue ao melhor de si mesma. Se você tem um amigo que te arrastou pelo braço,
foi para que você pudesse conhecer de perto o que significa ter Deus no nosso coração, comandando a nossa vontade, comandando o nosso desejo, libertando o nosso coração de tudo que nos amarra, dos sentimentos de posse, dos relacionamentos doentios, libertando o nosso coração e a nossa mente dos vícios que tantas vezes destroem a nossa vida. Se você hoje está no Aleluia porque veio convidada por alguém, seja bem-vinda. Este território eucarístico costuma mudar a vida de muita gente. Costuma mudar a minha vida toda vez que eu venho aqui. Quando eu venho aqui, eu saio um pouquinho mais livre do que quando cheguei. Tenho sede da cada dia mais, sou mais forte, vou mais longe. Estás com palavras de amor, te adoro, Senhor. Como que é a segunda parte? Meu tesouro, minha herança. Tribulações podem nos separar e jamais irão romper o que o amor selou. Hoje vivo e sou, tenho sede da tua graça. Ergue esses braços para o céu comigo. Quando a do meu peito transpassado,
Se aos pés da cruz ficasse, saberia o que é o amor. Se o amor que me oferece é tecido de palavras, eu lhe estendo os meus braços, mostro em gesto o que é o amor. Na distância é tão difícil ser amigo de alguém. Olhe para mim, preciso lhe dizer que eu espero por você e não me canso de esperar. A porta aberta vou deixar, se quiser pode voltar. Eu espero se aproxima. Quero ouvir. E eu espero por você. A porta aberta vou deixar. Se quiser pode voltar. E eu espero por você. E não me canso de esperar. É tão bom porque Deus espera por nós. E como é que Ele conta que Ele espera por mim e por você? Mandando recado aí, ó. Quando você olha para alguém que ama você, pode ter certeza que você está diante de alguém que é realmente porta-voz do amor de Deus na sua vida. De transformar tua vida, o impossível Ele fará. Porque és precioso aos seus olhos. E se tiveres a coragem e a loucura de acreditar, então irás provar que Ele pode muito mais. Deus é capaz. Abrir mares, atravessar, e se preciso fosse, daria novamente a vida por ti. Eu só não é capaz. De quê? Bonito, aleluia! É preciso crer, se entregar sem medo. Ele nunca vai tirar a tua liberdade se não queres. Mas se te entrega sem reserva, tua vida se transformará, então irás provar que Ele pode muito mais. Deus é capaz de tocar. Abre mares, atravessar, e se preciso daria novamente a vida por ti. Deus só não é capaz.
às vezes a gente tem tanta dificuldade de acreditar que Deus ama a gente? É um motivo antropológico, simples de entender. Vou pelo motivo humano. Quando você tenta amar alguém que não se ama, dá certo? Não, dá uma trabalheira. Porque tanto qualquer quantidade de amor que você oferecer a ela não será o suficiente. Quando você tenta amar alguém que ainda não se ama, o seu amor nunca será suficiente para repercutir dentro dela. Porque o que faz repercutir o amor do outro na nossa vida é quando nós também nos amamos. Se você não viu nenhuma qualidade em você, eu posso fazer todos os elogios do mundo, que você vai ficar até um pouquinho feliz na hora que você escuta, mas você vai escutar tudo aquilo com desconfiança. Diferente de quando eu elogio em você aquilo que você já sabe que é realmente bom em você. Quando eu elogio aquelas qualidades pelas quais você batalhou, com o hábito, com a força da sua boa vontade, quando eu olho para você e falo, meu Deus, como você é especial, se você já de fato chegou à conclusão de que você é uma pessoa especial, a minha fala vai apenas complementar aquilo que você já sabe. Da mesma forma, quando eu digo que amo você, você só vai acreditar no que eu estou dizendo se você já tiver uma boa dose de amor próprio, que vai apenas acolher o amor que eu estou lhe dando e vai dizer, que bom, eu também me amo assim. Às vezes, minha gente, por que que às vezes é tão difícil evangelizar alguém? Porque nós queremos oferecer o amor de Deus sem antes termos trabalhado as lacunas de amor que a pessoa teve na sua história. Por isso que os gestos evangelizadores de Jesus eram sempre corrigindo o passado. Observem. Antes de Jesus fazer aquela pessoa compreender o amor do presente, ele precisa fazer aquela pessoa voltar à sua história e corrigir com a atitude de perdão, de auto-reconciliação, para que depois, quando ela estiver diante dele novamente, já com o coração corrigido, perdoado, sem rancores, sem mágoas, ela seja capaz de acreditar que Jesus está acreditando nela. Foi o que aconteceu com Madalena, naquele momento em que foi pega numa praça, prostituída. Por mais que Jesus gritasse, Madalena, você é uma mulher especial, saia daí, não permita que essa condenação destrua a sua vida, porque Madalena ainda estava tão convencida de que ela merecia morrer, que ela já estava abaixada no chão, prostrada, acreditando nos gritos de condenação daquela multidão raivosa. E como Jesus não podia competir com aquela multidão raivosa, ele utilizou-se da linguagem que nós conseguimos entender sem que a pessoa diga uma palavra. Jesus olhou para ela. Há o olhar. Há o poder do olhar. Às vezes nós queremos nos transformar em grandes evangelizadores. Comece a conversão do seu olhar. Se você olhar as pessoas com preconceito, você nunca será capaz de evangelizar alguém. Se você olhar uma pessoa com desprezo, porque você se considera superior, você nunca será capaz de evangelizar alguém. Porque o que convence o outro do evangelho que nós pregamos, não são as nossas palavras, mas o acolhimento que nós oferecemos a elas, quando elas se aproximam de nós. E naquele momento Jesus olhou para aquela mulher, era o que ele podia fazer. Ele olhou nos olhos dela e derramou amor sobre o coração dela. Um amor que foi fazendo com que aquela mulher se revisitasse o seu passado. Que ela pudesse corrigir dentro dela. Eu pequei muito, eu errei muito, mas será que eu mereço morrer? Aí ela começa, por causa do olhar amoroso de Jesus, identificar a hipocrisia daquele momento.
porque aquela mesma multidão que queria matar Madalena era a mesma que se deitava na cama com ela. Quando a gente se ama, a gente reconhece a hipocrisia dos que nos condenam. Quando a gente se ama, quando a gente está na posse do respeito que nós precisamos ter por nós, por mais que o outro seja diabólico em tentar nos atacar, ele não conseguirá, porque a blindagem que Deus coloca na vida do cristão chama-se amor próprio. A quem se ama, com quem se ama, o diabo não tem chance. E não estou falando de amor egoístico, daquele que você não olha para os outros, não. Eu estou falando da sua capacidade de se amar, de ter atitudes que demonstram que você se ama. Como? Alguém te ofende, você não guarda a ofensa, porque quem se ama não guarda sentimento estragado do outro dentro de si. O outro te machuca moralmente, você perdoa. Por quê? Porque a melhor maneira de você deixar os seus inimigos irem embora e não continuarem te cutucando é perdoando. Por quê? Porque você sabe do valor que você tem. Por mais que você tenha errado na sua vida, você não pode esquecer o valor que você tem. Por mais que você esteja viciado em muita coisa que destrói, acredite em mim, você vai voltar à vida o dia que você voltar a ter respeito por você. Nisso consiste o anúncio do amor de Deus. Olhar a pessoa para que ela se sinta amada. Chegou novo na nossa comunidade, é esquisito. É, você era esquisita também quando chegou. Alguns continuam esquisitos até hoje. Não tenha preconceito no seu olho. Não permita que o diabo coloque na lente do seu olhar os preconceitos que são capazes de afastar as pessoas de Deus. Que às vezes, quando a gente conta quem é Jesus, as pessoas até se encantam com ele. Mas quando conhecem o seu fã-clube, elas desistem. Porque nós somos muito chatos, nós somos preconceituosos, nós somos arrogantes. Muitas vezes nós achamos que nós temos o rei na barriga. Não, o rei que você tem dentro do coração, não se esqueça, ele é coroado de espinhos, ele é coroado com a humildade, com a simplicidade. E é deste rei que nós estamos precisando falar. Então, a conversão é, antes de qualquer coisa, você voltar a se amar. Quando você confessa os seus pecados, o padre dá aquela absolvição, e por trás daquelas palavras ele está dizendo para você: cria vergonha nessa cara, volte a se amar, volte a ter respeito por você. Diga para quem está do seu lado: sua cara não ajuda. Diga, vai lá. Sua cara não ajuda. Seu passado lhe condena. Mas hoje eu tenho uma boa notícia para lhe dar: Deus não desistiu de você. Dá um abraço. Diga para ela: Deus não desistiu de você. Diga comigo: Deus não desistiu de mim. Deus é capaz de trocar, abrir mares, atravessar, e se preciso fosse, a vida. Abre mares para que possas atravessar.
deixar de te amar. E como a gente dizia antes, a maneira mais eficiente que Deus tem de nos amar é colocando esses estrupiços do nosso lado, ó. Essa gente que pega o nosso pé na hora certa, que nos exige do jeito que nós precisamos ser exigidos. Essa é a mão de Deus na sua vida. Essa é a mão de Deus na sua vida. Segura na mão dela. Eleve para o céu comigo. É assim que Deus cuida de você. Sinto essa mão que comigo está quando não tenho forças. É a mão que vem me levantar quando chegam as provas. Foi essa mão que ajudou Moisés a dividir o mar em dois. É a mesma que hoje me acompanha, a mão de Deus. Sinto essa mão que comigo está quando não tenho forças. É a mão que vem me levantar quando chegam as provas. Foi essa mão que ajudou Moisés a dividir o mar em dois. É a mesma que hoje me acompanha, a mão de Deus. É a que me sustenta quando eu vou cair. É a que me dá forças para resistir. A que me alcança e nunca falha. Me move com poder. É a que me sustenta quando eu vou cair. É a que me dá forças para resistir. A que me alcança e nunca falha. Me move com poder, a mão de Deus. Tá bonito, aleluia. Essa mão que comigo está quando não tenho forças. É a mão que vem me levantar quando chegam as provas. E essa mão que ajudou Moisés a dividir o mar. Que me sustenta
Uma salva de palmas para os amigos que a vida nos deu. Vamos cantar uma música bem bonita para eles agora, para homenagear os amigos que a vida nos proporcionou, e são eles que nos ajudam a chegar o melhor de nós. E o melhor de nós já é o céu aqui. Quero ouvir vocês cantando comigo. Tens o dom de ver estradas, me convences quando falas, não é bem assim. Se me esqueço, me recordas, se eu não sei, me ensinas. E se perco a direção, vens me encontrar. Tens o dom de ouvir segredos, mesmo se me calo. E se falo, me escutas, queres compreender. Se pela força da distância tu te ausentas, pelo poder da saudade voltarás. Quando sou ligando eu em mim, quando meu passado não passou por mim. Obrigada, amigo. Obrigada por tudo.
amiga mais querida, mais especial, que me inspirou escrever essa canção para ela. Obrigada. Muito obrigado por fazer parte da minha vida. Obrigada, gente. Te amo muito. Te amo muito. Muito. Deus te abençoe. Amém. Obrigada, banda. Deus abençoe vocês. Bracinho assim pra cima, ó. Isso é profissão de fé. Quero ouvir vocês dizendo comigo. Eu preciso aprender um pouco aqui. Eu preciso aprender um pouco ali. Eu preciso aprender mais de Deus, porque Ele é quem cuida de mim. Se uma porta se fecha aqui, o que que acontece? Eu preciso aprender mais de Deus, porque Ele é quem cuida de mim. Deus cuida de mim. Coisa linda, aleluia! Deus cuida de mim. Na sombra das suas asas, Deus cuida de mim. Às vezes cuida quando fecha a porta. Às vezes cuida quando diz não. Às vezes cuida quando muda o seu plano, porque Ele sabe exatamente o que é melhor para você. Deus não tem nenhum problema em nos contrariar quando o assunto é cuidado com a gente. A mesma regra que vale para um pai responsável, para uma mãe responsável.
Deus não vai dar aquilo que você quer. Deus vai dar aquilo que você precisa. E às vezes o que você precisa não é da noite para o dia, porque embora sejamos auxiliados pela graça dele, teremos de fazer o nosso esforço aqui. Este é o cuidado de Deus na nossa vida. Esta é a verdadeira fé cristã, madura, que nos permite esperar o que vem de Deus, somente depois de termos feito tudo o que dependia de nós. Deus cuida de mim. Preciso te dizer que é impossível esquecer, que não estou só nessa batalha entre o bem e o mal. A cada nova experiência eu te glorifico mais, te ter maior diferença. Se os bons combates eu não combater, minha coroa não conquistarei. Se minha carreira eu não completar, de que vale a minha fé tanto guardar? Se perseguido aqui eu não for, sinceramente um cristão não sou. Tua glória quero conhecer, viver a experiência de bonito, aleluia. Canta comigo. Se os bons combates eu não combater, minha coroa não conquistarei. Se minha carreira eu não completar, de que vale a minha fé? Se perseguido aqui eu não for, sinceramente um cristão não sou.
viver pra mim é viver pra mim é Cristo. A gente chega ao céu buscando o que há de mais nobre, mais elevado, aquilo que há de mais bonito nesta vida. Erga-se para cantar isso comigo. Posso ir muito além.
Sabe essa menina que está aqui do meu lado? Vou confessar uma coisa para vocês. Não são poucos os momentos da minha vida que ela me lembra quem é o padre que eu devo ser. Não são poucas as vezes na vida que ela é uma voz poderosa do Espírito Santo na minha história. Desde quando um dia eu não a conhecia, recebi uma fita cassete. Olha como nós somos antigos. Não conta pra gente. Gente, pensar que eu estava na segunda edição do Aleluia, já são 25 anos. Eu estava na primeira. Eu estou só com 22 agora. Você tem 21, não é? Para, deixa pra lá. Eu fui sepultar a minha irmã, que tinha morrido num acidente muito trágico. Eu estava prestes a entrar no ônibus que me levaria até São Paulo e depois pegar um outro que me levaria ao Paraná. E na hora de entrar no ônibus, a gente tinha um Discman, né? Não era, lembra? Era assim? Um Walkman, né? Um Walkman, que tocava fita. É. Não tinha CD ainda, não. Aí o Frederico Elias, um amigo meu, meu compadre hoje, ele falou: vai ouvindo essa menina. E Deus começou a curar o meu coração daquele luto tão difícil que foi perder a minha irmã mais nova naquele acidente trágico, ouvindo as canções do Mais Que Um Pássaro, Mais Que Os Pássaros, que aliás está completando 30 anos. Eu nem tinha nascido e você já tinha feito. Então hoje, minha gente, nós celebramos 25 anos de Aleluia. Eu quero celebrar aqui o presente que a família Borges, Fabiene, Soraya, nossa família. Liana, nossa família. Nossa família. Como é que chama a que eu mais gosto? Que eu esqueci o nome dela agora. A que mora em Sobral. A de Quixadá? É, de Quixadá. É ela. Eu gosto dela. A irmã que eu mais gosto, eu esqueci o nome. O Aleluia, Moisés, Emir, toda a comunidade Shalom me deu de presente a convivência com a Ziza durante os muitos Aleluias que criaram a fraternidade que nos trouxeram hoje, que te faz ficar lá dentro da minha casa, fazendo ela ser sua também. Muito obrigado por me ajudar a voar como águia toda vez que eu insisto em ser um galinho garnizé que não sai do terreiro. Pois confio no, pois confio no Senhor. Obrigado. Sai uma, entra outra. Venha, Celina Borges. Cantar uma das músicas mais poderosas da música católica. Tudo posso naquele que me fortalece. Sem medo.
sofrendo. Ô, minha gente, se vocês soubessem como essa menina precisou sofrer para escrever isso. Eu estava na casa dela. O acidente tinha acontecido, você estava ferida. Uma morte de uma amiga tão irmã dentro da mesma van. E você começou a recolher ali os fragmentos de tudo posso. Ali que a gente entende como é que Deus nos sustenta por meio das pessoas. Como a voz de Deus fala ao nosso coração por meio da voz das pessoas que nos amam. E eu não posso deixar de trazer aqui, de convidar para vir ficar no nosso meio. Ela que tantas vezes nos carregou no colo, com a sua amizade, com seu amor, com seu carinho. Inclusive o motivo da nossa amizade. Vem cá, Leozinha. Que coisa vem cá. Maravilhosa. Vem cá. Às vezes a gente não sabe quem é que está por trás de nós, fazendo ser quem a gente é. Opa. A Léo, desde quando eu comecei a cantar, ela veio comigo. Vem, seguindo. E se tem uma coisa que a Léo fez a mim, e eu acho que ela faz questão, a Celina é mais teimosa do que eu. Eu sou teimoso meio centímetro a menos que ela. Mas se tem uma coisa que a Léo sempre fez com a gente, com muito respeito pelo nosso ministério, é que nós deveríamos ser quem nós devemos ser, no lugar certo, na hora certa. Porque é assim que a nossa força vem. Quando eu sou o homem no lugar errado, o diabo mina a minha força. Quando eu sou o homem certo, no lugar certo, com as pessoas certas, Deus acampa os seus anjos ao nosso redor, por meio das pessoas que Ele traz. Eu me lembro dessa daqui, ó, como se fosse hoje. Eu pegando o meu carro para poder voltar para casa, lá em Belo Horizonte, depois de ter esperado até quase 2 horas da manhã, esperando uma caixa de CD que ia chegar. E quando eu passei na porta do depósito, que eu tive que fazer um retorno, ela estava sozinha lá. Naquele dia eu entendi como que nós missionários, assim como a comunidade Shalom, nós só existimos porque existem pessoas que nos sustentam nos bastidores. Obrigado, Léo, por tudo que você já foi e representa no meu coração. Vou perseguir tudo aquilo que Deus e mesmo nas marcas, daquela dor, do que ficou, vou me lembrar. Canta isso. Realizar o sonho mais lindo que Deus sonhou. Oh, oh, oh. Em meu lugar está a espera de um novo que
profetizando que eu posso, que você pode, que nós podemos juntos. Diga para quem está do seu lado que você pode. Basta estar no lugar certo com a pessoa certa. Tudo posso. Vamos terminar bonito?
O Senhor é meu pastor e rei. O Senhor é rei. O Senhor é meu pastor e rei. O Senhor está no céu. O Senhor está no mar. Na extensão. O Senhor está no mar, na extensão do infinito. Então tira o pezinho do chão. Está no céu, está no mar, na extensão do infinito. Aonde ele está no céu, está no mar. Quando eu vacilar, eu não beberei, não, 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 pois o Senhor está comigo. O Senhor está no céu, o Senhor está no mar, na extensão do infinito. Segredinho para vocês. Vocês sabem de onde é essa banda maravilhosa que me acompanha pelo Brasil e o mundo? De Fortaleza! E é com muito prazer que eu apresento aqui para vocês guitarras e violões e agora também nos vocais, Rafael Magu. No contrabaixo e também nos vocais, Daniel Ferrer. Esse trio de metais lindo, trombone e flauta, Thiago Rocha. Primeira dama, Juliana aqui presente, muito obrigado. No trompetinho, o nosso querido Ricardinho Abreu. Trombone, Rômulo Santiago, nosso maestro também. E o maestro Rafael Maia. O fazendo aqui hoje com a gente... A Dina, muito obrigado, Dina. E o Darlington, muito obrigado, querido, por ter vindo somar força aqui. James Rogério, muito obrigado, muito obrigado. Hugo Tavares, nosso querido. Rodrigo está fazendo o nosso PA hoje. Jarbinhas na nossa luz. Alexandre Valentim, Thiago e Yara Bandeira, muito obrigado, aleluia! Comunidade Shalom! Robertinho, uma sala na bateria. Está no céu. Na extensão do infinito. Aonde ele está? Está no céu. Está no mar. Na extensão do infinito. Aonde
o público mais bonito do Brasil.